Finalmente derrotei Dennis e tudo estava perfeito. Nada poderia piorar. Mas Ashley queria aprontar outra travessura. Que saco aquela aula de matemática e a Mia, aquela nerd, fazendo aquele show. Ai, foi uma ótima batalha, né? Se foi. E cansativo. Sim, mas estou orgulhoso de você, Mia. O que é aquilo? É a Mia? Com aquelas roupas? Eu vou ouvir o que ela está falando. Ai, eu sou uma super-heroína oficial. Ufa! Aquela fórmula minha vai salvar muita gente. Mas Mia, ninguém ainda pode saber que você tem superpoderes, entendeu? Eu entendi sim, cientista. Vou deixar em segredo. Descobri o que a Mia é. Ela é uma bruxa horrível, com superpoderes, quer destruir todos de vocês. Preciso pegar a fórmula, descobrir o segredo dela. Aquela nerd vai se dar mal. Acho que vi um cara entrar aqui uns dias atrás. Será que é aqui? Achei. Mas qual é a fórmula? Se eu fosse nerd. Achei. Está na hora de provar para todas as pessoas que a Mia é uma bruxa. Ratinho bonzinho. Aquele ratinho de esgoto. Pelo menos consegui a fórmula secreta. Para a escola. Escutem todos da escola, professores, diretores, faxineiras, alunos. Eu tenho a prova de Mia Horowitz, que ela é uma bruxa. Ela quer o mal de todos. Ela me machucou, mas consegui a prova. Escutem, já que Mia Horowitz é uma bruxa, vamos queimar ela na fogueira. Fogueira! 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 Vamos matar Mia Horowitz. Ela está na garagem. Vão! Peguem seus arpões e sejam cruéis. Queimam ela na fogueira. Vamos seguir a Ashley! Fogueira! Professora Beth? Mia, para cima, agora! Mas o que está acontecendo? Sua bruxa! Fogueira! Você vai pra fogueira! Você vai pra fogueira! Fogueira! Corro, cientista, me ajuda, por favor! Mia, não! Aqui está ela, Ashley! O que vocês querem de mim? Você vai ser queimada na fogueira, Mia Horowitz. Você é uma bruxa horrível! Esperem, ela não é uma bruxa! Não dê ouvido a ele! Você lembra o que a Mia fez comigo? Eu explico. A Mia não é uma bruxa, ela é uma super-heroína. Uma heroína que está disposta a salvar todo mundo do perigo. Isso, pessoal. Eu estou aqui para salvá-los, não a matá-los. Não é possível que eu tive que fingir aquela vez usando maquiagem. Maquiagem? Eu disse maquiagem? Não. É que eu estava comendo hoje no almoço. Mas eu estou falando a verdade. Vocês que nunca me deram ouvidos, só deram ouvidos a Ashley. Ela enganou vocês. Eu? Não acredito.
Foi você que fez isso. Você incriminou a Mia. Ela não é culpada. Você é a culpada. Estará suspensa por 3 dias no calabouço. E a diretora vai concordar com certeza. Isso não tem cabimentos. Não! Eu sou linda demais pra morrer! Viram? A Mia é inocente. Ela só quer salvar todo mundo. Yeah! Professora Beth, não faça isso comigo. Você sempre gostou de mim. Eu gostava da Ashley. Não dessa Ashley falsa. Ah, que droga! Aqueles alunos insuportáveis me prenderam! Não! Não! Eu sou a Ashley, eu sou rica, eu sou poderosa! Eu vou sair daqui! Ah! Finalmente, eu venci Ashley e não era mais invisível. Tinha mais amigos, todos pediram autógrafos. E essa é a minha história. Se você gostou ou não, você tem essa opção, pois o sentido de tudo, quem decide é o seu coração. Eu consegui, todos vocês conseguem, você consegue. Seja uma heroína em todas as suas atitudes. Eu descobri que eu sou uma menina qualquer. Não, eu sou Super Mia. Obrigado por tudo. Até a próxima.